Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar pro lado. Já imaginou de onde vem a luz do cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Pra ser feliz, o que um ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta: onde é que está escrita? Pra ser feliz, verdadeiro sorriso brotar do coração. Às vezes se confunde com nada, no sobe e desce da misteriosa escada, e não tem como calcular, não é possível planejar, não é estratégico. Pra ser feliz, o que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? Quanto custa verdadeiro sorriso pra ser feliz? Quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? E a resposta: onde é que está escrita? Verdadeiro sorriso brotar do coração.